Boa tarde, Vinícius Vale, mais uma vez. Oi, Tony, boa prefeito tarde. Vai pedir apoio da Polícia Federal para que ela possa intervir, né, juntar-se a toda a ação que há nesse momento lá para resolver uma situação complexa por lá, não é, Vinícius? Isso, Tony, deixa eu até atualizar mais o nosso telespectador. Boa tarde para você que está em casa, né? Boa tarde para o Tony. O prefeito de Cajueiro da Praia, nesse momento, está vindo para Teresina, inclusive, tentar esse reforço. É uma situação muito grave, Tony. Olha só, essa é a segunda semana consecutiva que os moradores da cidade lá de Cajueiro da Praia convivem com trocas de tiros e mortes devido à grave situação. A Prefeitura Municipal, através do prefeito Felipe Ribeiro, vem pedindo e cobrando apoio das autoridades competentes, tendo aí, Tony, protocolado vários ofícios diretamente para o governador Wellington Dias e também para a Polícia Federal. Mas até o momento, segundo o prefeito, esse apoio vem de forma bem tímida e sem efeitos concretos. Vários ofícios já foram enviados para a Secretaria Estadual de Segurança, o Comando da Polícia Militar e também o gabinete do governador Wellington Dias, que destine aí mais policiais em período de festa. Você sabe que está chegando aí os períodos, né, mais movimentados. Nós temos, inclusive, Tony, esse documento, nós tivemos acesso a esse documento, está aí na tela para quem está em casa, olha só, é o pedido da prefeitura. A cidade dispõe somente, Tony, sabe de quantos policiais? 2 policiais somente na região de Cajueiro da Praia, que se revezam nos plantões atendendo todo aquele município, mas com ponto fixo na comunidade de Barra Grande, que é a praia mais famosa do litoral. Muita gente até confunde, né, Tony? Uhum. É importante a gente lembrar que a cidade é Cajueiro da Praia e Barra Grande é apenas uma praia de Cajueiro da Praia. Isso, é uma praia que pertence a Cajueiro. Isso, e né? Os policiais ficam lá porque só são 2 policiais, no caso... Policiais, Tony, militares. Isso, no caso... Apenas um policial trabalhando, porque se é um regime de plantão, um está de folga e o outro está trabalhando. Então, apenas um policial que a prefeitura decide deixar na praia de Barra Grande, porque é o local que se concentra o maior número de turistas e pessoas. Esse número, Tony, ele é insuficiente para atender aquela região que possui mais de 8 mil habitantes e outros milhares de turistas que visitam o município durante o ano inteiro, e principalmente nesses períodos de festa. As brigas entre as facções têm gerado, viu, Tony, muita insegurança para os moradores e turistas, como que ocorreu ontem, a gente até mostrou aqui, você estava ainda de férias, onde uma residência foi invadida e um homem foi morto com 15 tiros. 15 tiros. Parece que a gente está falando até de outra cidade, uma cidade maior, violenta. Não, nós estamos falando lá de Cajueiro da Praia, que era uma cidade tranquila. É. A população, Tony, está amedrontada, principalmente pais de família, mães que têm filhos, porque o tráfico, como a gente vem mostrando desde o ano passado, você já viu que são várias cargas apreendidas, cigarros, drogas. Por onde você chega em Cajueiro da Praia, Tony, tem uma boca de fumo, tem um traficante. Você sabe, temos que falar isso. Aqui está feito o registro, o prefeito, nós até vamos buscar que ele possa nos dar uma entrevista, já que ele está vindo para Teresina. Já está confirmando com a gente, inclusive. Pois é, então é importante. Mas imagine, portanto, que você vai à Barra Grande, que já teve a oportunidade de ir, eu fui poucas vezes, mas as poucas vezes em que fui, a sensação que você tem, historicamente, é justamente a da paz e da tranquilidade de um lugar paradisíaco. A praia durante o dia, música de qualidade, um restaurante, um quiosque que vende um sanduíche, aquela coisa, e as pessoas caminhando naquelas ruas, né, em areia, propositadamente, porque é para dar aquela sensação mesmo de natureza, não é, Vinícius? E você podendo trafegar de um lado ao outro, e imagine se isso se perder, que é o que está acontecendo. Se isso se perder, Vinícius, morreu Maria Preá. Morreu, a praia fica mal afamada, o lugar fica mal visto, afasta turista, e aí é o fim de linha, Vinícius. Pois é, o turismo gera emprego, mas se não tiver acompanhamento, por exemplo, da polícia, dessas investigações para barrar o tráfico, o que acontece é isso. Jericoacoara, por exemplo, se você sentou hoje na areia, você fica sem bolsa ou é assaltado. Não é? Então, pronto, você falou tudo. Aí você fala em Rota das Emoções. Ideia maravilhosa. Junção do Ceará, Piauí e Maranhão. Que envolve o Delta, Jeri, envolve Barreirinhas, envolve Barra Grande. Mas para isso, para ter um trade turístico que possa funcionar e que possa atrair turistas, inclusive de fora, dos países de fora, que é o interesse, tem que ter segurança, garantia de tranquilidade. Pois é, uma pena, né? A gente espera que o governo do estado, junto com a Polícia Federal,
abra realmente as portas, né, para essas investigações, para esse reforço lá em Cajueiro da Praia. Natal se aproxima, festas no final do ano, não está legal para quem mora lá e pode piorar para os turistas, né, Tony? Isso vai trazer muitos problemas. Daqui a pouco você vai estar aqui com a gente na tribuna. Daqui a pouco eu volto para a tribuna, tá bom? Obrigado, Vinícius. Até mais, gente.